aplicativo, né? E aí os inscritos já começaram a aparecer aqui pra fazer. É o seguinte, galera, o vídeo de hoje a gente vai mostrar um pouco das manobras que a gente aprende no curso de PP. Então vem com a gente aí, toca a vinheta e até daqui a pouco. Aqui estamos com a proa Nordeste para a área de instrução. A área de instrução fica em torno de 10 milhas aqui do aeroporto, que é uma área onde só a gente de escolas, aeroclube, trabalha ali para fazer as manobras, né? Ela é de 1.000 pés até 5.000 pés. Então a gente pode subir, descer, fazer curva, tudo ali dentro dessa área de instrução. E a gente vai começar com as primeiras manobras que a gente aprende no decorrer do curso. Vou dizer assim, nas primeiras 20 horas de voo, vocês vão aprender isso aqui que a gente vai fazer daqui a pouco. Marcelo falou que nunca tinha voado na vida, tá manjando pra caramba, cara. Tá 3 mil, ó, mantendo o voo nivelado, tudo certinho. Então, galera, aqui a primeira coisa que a gente aprende no voo, né, como eu já falei no vídeo da primeira hora aqui, ó. Marcelo, um pouquinho de mancha, menos isso. O Marcelo tá subindo demais aqui. É justamente isso. Voo nivelado, subida, descida, curva. Então a gente vai aprender isso agora. O mais importante é a atitude de voo, né? O nariz do avião com a linha do horizonte, isso vai mandar, vai definir o que o avião vai estar fazendo, se ele vai estar subindo, descendo e tudo mais. Então isso é a primeira coisa que a gente aprende na primeira hora, né? A curva de pequena e a média inclinação. Coordenação na área restrita de Londrina, o Papa Romeu Bravo Lima Oscar acabou de ingressar na área, está cruzando o rio Tibagi com proa de 1º de maio, cruzando 3.500. Fala, tio. Uma coisa que o aluno tem que ter em mente quando ele está começando a aprender aviação e tal, é usar bastante a visão periférica, beleza, Marcelo? Então aqui, ó, você está subindo e está jogando um pouco do avião para lá, um pouco para cá e tal, mantém sempre a asa nivelada, né, e com a visão periférica e foca na atitude de voo, beleza? Vou assumir aqui o comando, ó, tá comigo aqui. A primeira coisa que a gente aprende, então, do PP, né, é fazer as coordenações, tanto de primeiro tipo como a de segundo tipo. E a coordenação de primeiro tipo é aqui, ó, a gente vai escolher uma referência, vou colocar o nariz do avião lá naquele rio lá, ó, tá vendo, ó? Bem. Certo? Lá naquele rio lá, beleza, alinhei aqui. E agora eu vou começar a coordenação de primeiro tipo, ó. Eu vou dar asa para um lado, e na hora que eu voltar essa asa, eu vou aplicar o pedal para voltar, né, e aí... Vou continuar isso aqui, ó. Vou dar asa pra lá, pedal pra cá. Asa pra lá, pedal pra cá. Beleza? Então, ó, asa pra cá, pedal. Asa, pedal. Asa, pedal. Asa, pedal. Asa, pedal. Asa, pedal. Ó, o avião tá descendo um pouquinho, a gente vai lá, dá um pouquinho de nariz em cima. E assim vamos fazendo, ó. Certo? Essa é a coordenação de primeiro tipo, beleza? Coordenação de segundo tipo, a gente vai fazer uma curva de média inclinação para a esquerda. E quando ela tiver 45 graus, a nossa referência aqui, a gente vai voltar. Então, ó, a curva de média inclinação é montante do avião paralelo ao solo, correto? Correto. Então vamos fazer aqui, ó. Isso, ó. Lembra que eu te falei que o avião tá perdendo um pouquinho de altura, ó? A gente já sobe um pouquinho o nariz dele ali, ó. Sim. Pra ele não perder os 4 mil, ó. Opa, tirar um pouquinho de motor aqui. Lá, montante paralelo ao solo, ó, tá vendo? Beleza, 45 graus da referência, ó. Chegou aqui na janela, né? A gente vai fazer uma curva pra lá também, ó. Montante paralelo ao solo aqui, ó, tá vendo? Isso. Ó, vem perdendo um pouquinho de altura, já dá o narizinho pra cima. Já vai recuperar, ó, tá vendo? Um pouquinho de motor. Enquanto a gente recupera a altura, a gente tá fazendo a curva, tá vendo? Beleza, ó. Chegou aí, 45 graus, né? O rio ali, né? É mais ou menos no travessado do avião. Beleza? Então isso aí é tudo fichinha, né? A gente aprende nas primeiras horas de voo. Aí você tá querendo fazer o stall, né? O stall, galera, pra quem não sabe, é a perca total de sustentação do avião, tá? Então o aluno ele tem que sentir isso aí acontecendo pra ele ir pegando feeling, né? Como é que o avião tá? Se ele tá com bastante sustentação, se ele tá com pouco e tal. Então a gente treina o stall de dois tipos. O stall
estão com motor e o stall sem motor, completamente sem motor. Eu vou fazer aqui o primeiro stall com motor, tá? Então sempre a gente pega uma referência à frente. Vamos pegar aquele rio de novo ali, ó. E agora, Marcelo, eu vou tirar o motor até 1500 RPM, né? Que é uma perca parcial de potência. E vou manter a altura, né? A gente tá a 4000 pés aqui. Então imagina, eu vou tirar o motor e manter a altura. Uma hora o avião vai estourar, vai perder velocidade, certo? E aí ele vai cair. E a gente vai recuperar esse voo, né? Fazer uma recuperação. E também é muito importante na manobra de stall. Então vamos lá. Vou tirar o RPM aqui, ó. E vou já vou cabrando, ó, pra manter os 4000 pés, ó. Ó. Vendo, ó. Tirei potência, ó. Manter a velocidade dele ali, ó. Ó, 40. Fernando. 50. Daqui a pouco ele vai estolar, ó. Estolou, eu já vou dar motor e recuperar. Ó. Quando eu tô na campanha de estolar. Ó, 4000 ainda, ó, certinho. Ó, estolou, recuperou, deu potência. Voo de cruzeiro normal, ó. Perdemos 100 pés, entendeu? 100 pés. 100 pés, mais ou menos, que é isso mesmo que tá previsto na manobra. Vou fazer uma curvinha aqui. Essa seria uma curva de média? É uma curva de média, grande pra média. Beleza, ó. Então agora a gente vai fazer o stall sem motor. O stall sem motor é um pouquinho mais bruto, tá? A gente vai abrir o aquecimento do carburador, tirar toda a potência. Ó, vamos colocar no voo planado. E agora a gente vai vir aplicando os flaps, ó. 10 graus de flap. Beleza, ó, voo planado. Ali pra Cuiabá agora. 20 graus de flap. Ainda mantendo as velocidades de voo planado. Tá, fala que é o 30 Pereira, graus de flap. O Pereira mandou um abraço pra ele aí. Full flap. Agora a gente vai puxar o stall. Foi isso, sim. Ó, estolou. Ah, deixa ele recuperar. Vem recuperando. Deu potência. Fecha aquecimento e aí tira o flap. Entendeu? Tira o flap depois que ele recuperar. Ó, vai tirando. Beleza? Perdeu em torno de 500 pés. A gente tava em 3800, né? Belezinha? Então essa foram os dois stalls, o stall com motor e o sem motor. É claro, gente, isso aí a gente aprende tudo lá no chão primeiro, vendo o manual, estudando a manobra, fazendo voo mental, e aí depois aqui no avião a gente só executa. Agora, isso aí a gente aprende o quê? Na quarta hora de voo, mais ou menos, tá? O stall e tal. Quarta, quinta hora. Aí a partir da sexta hora de voo, a gente já começa a ver a pane simulada. E a pane simulada é a perca completa de potência, tá? Então, muito aluno aí vai ter trauma dessa pane, né? E o cara tá voando, o cara tá normal, ele tá voando e tal. Aí o instrutor vem e fala assim, pane. Tira a potência, pane. Lá, o avião calou, tiramos toda a potência dele. Primeira coisa a se fazer na pane, voo planado. O que é voo planado? 70 da velocidade. Manter o avião voando, né? Manter o avião voando, primeira coisa, voar o avião. Segunda coisa, procurar um campo pra pouso, certo? Campo pra gente pousar, pode ser uma lavoura, pode ser uma estrada, uma pista, no caso que tem aqui do lado, uma coisa que os alunos também sempre erram, é que eles, às vezes tem uma pista embaixo da gente e a gente não percebe. Então ó, vamos lá pra aquela pista ali ó, quando o avião tá indo pro campo escolhido, aí a gente vai fazer o cheque de pesquisa. O que é o cheque de pesquisa? É pesquisar por que o avião parou, por que o motor parou, né? Então a primeira coisa que a gente vê, liquidômetros, tinha combustível? Tem numa asa, tem na outra e tal? Tem, vamos supor que tenha na asa direita. Seletora, joga pra asa direita, se ela não tiver já, né? Seletora, jogou. Mistura, rica. Aquecimento do carburador, aberto, né? Porque pode ser gelo, pode ser alguma coisa no carburador. Magnetos, ligados. Tudo certinho? Tenta a partida de novo. Beleza? Ó, enquanto isso a gente tá perdendo altura, tá indo pra pista lá, pro campo. Ó, o avião tá voando ainda, ó, tá sem motor e tá voando. Segunda coisa, cheque de corte. Se o avião realmente não pegar, aí sim a gente vai fazer o cheque de corte pra quê? Pra evitar uma possível explosão, algo do tipo, entendeu? Então, ó, enquanto isso eu tô indo pra pista ali, ó, volta planado. Cheque de corte, seletora fechada, mistura cortada, potência reduzida,
magnetos desligados, equipamentos elétricos, farol, tudo desligado, né? Numa queda pode causar alguma explosão e tudo mais. Ó, já vou aplicando os flaps aqui, ó. Já vamos indo pra pista de apoio, ó, tá vendo, ó? Vamos pousar ali, ó, qualquer coisa, ó. Tá vendo? E aí, faz o cheque de corte e a gente já vamos pra pouso aqui, ó. Tô glissando aqui. Beleza? Vou recuperar aqui. Potência frente, aquecimento fechado, flap limpo. Certo? Beleza. Então, ó, essa é a pane simulada. Então, isso aí também, esses cheques de pesquisa, corte e tudo mais, a gente aprende lá no chão também, né? E aí o aluno executa aqui com o máximo de agilidade e frieza, né? Porque o que acontece muito na pane é do cara ficar nervoso, porque o avião tá sem motor, tá perdendo altura e tal, e aí o cara fica nervoso e acaba esquecendo algumas coisas importantes que tem que fazer. Primeiramente, voa avião. Voa avião. É, deu a pane, voa avião. Acredite se quiser, tem aluno que esquece de voar o avião. Verdade, o cara perde a velocidade, perde tudo. Beleza, Marcelo, tá contigo aí, vamos subir pra 3.000 de novo, ó. A gente tá a 1.800 pés. Perdemos 2.000 pés aí nessa descida. Dessa oitava até a décima hora, a gente vai treinar basicamente só pane, né, pro aluno ficar cada vez mais ligeiro, cada vez melhor aí na pane. A partir disso, a gente vai ter manobras um pouco mais voltadas pro solo, que são o S sobre estrada e o 8 sobre marcos. O que é o S sobre estrada? A gente vai pegar uma estradinha qualquer aqui, ó. Pode ser essa aqui, ó. Isso, vai pra ela aqui. E a gente vai fazer um S sobre ela, né, usando ela como referência, mantendo a altura constante. Pode parecer fácil, mas não é. Para o aluno que está começando, ele fica mais suscetível ao vento de través, acaba atrapalhando ele e tudo mais. Então, o aluno começa a treinar compensação de vento e tudo mais, né? O 8 sobre marcos, né? A gente pega dois pontos, geralmente duas matas ou dois pontos no solo, duas referências no solo, e a gente faz o 8 sobre eles. É muito boa para treinar vento, compensação de vento, curva de média, pequena, grande inclinação. E é isso aí. Galera, não esquece de dar um like nesse vídeo aí, cara. O último vídeo deu bastante like. Já deixa o like aí se você tá gostando. E é nóis. Tem camiseta nova, depois eu mostro pra vocês. Feitas as duas, o S sobre estrada e o 8 sobre marcos, a gente já vai pro TGL. O que é o TGL? É o toque arremetida, que é onde o aluno começa a aprender uma aproximação, um pouso, uma compensação de vento na final, uma correção de eixo na pista. Então aí da 12ª hora até o voo solo, que vai ser na 18ª, 20ª hora, é só toque arremetida. Só toque, tipo, pouso com 10 graus de flap, pouso sem flap, pouso com 20 graus de flap. E aí a gente vai treinando vários tipos de pouso. E aí, galera, o TGL, né, o toque arremetida, é da 12ª hora em diante. Primeira coisa que o aluno aprende no toque arremetida é encaixar as velocidades, né. E o avião tem uma velocidade de cruzeiro, uma velocidade de subida, uma velocidade de descida, uma velocidade de planeio. Então, como o aluno já aprendeu a pane lá na área restrita, ele vai usar os conhecimentos que ele aprendeu lá, aqui no toque arremetida. O que que é o conhecimento lá? Voo planado, certo? Que ele aprendeu na pane. E a compensação de vento, que ele aprendeu no S sobre estrada e no 8 sobre marcos. Então, todo o conhecimento na aviação é acumulativo. Você aprende uma coisa hoje, você vai usar derivados daquela coisa em toda a formação. Entendeu? Na navegação, no toque arremetida, no voo solo. Você vai usar derivados, você vai usar parte das manobras no toque arremetida. O stall, ó, pode nivelar aí. O stall, por exemplo, por que que eu quero estolar uma aeronave, né? Qual que é a lógica disso? Ué, pra você pousar, você precisa estolar em cima da pista, certo? Você precisa tocar na pista com a menor velocidade possível. Então, todo o sentimento do stall, a mecânica do stall, você vai aplicar sobre a pista aqui, fazendo toque arremetida. Você tá entendendo? Então todo o conhecimento da aviação, ele é acumulativo. Beleza, Marcelo, então é o seguinte aqui, ó. Tá comigo aqui, vem me acompanhando, tá? Não precisa tirar a mão do manche, não. Aqui, ó, tá vendo? A gente tá na base aqui já, vamos fazer o cheque pré-pouso, tá? O que é o cheque pré-pouso? Instrumentos do motor checado, mistura rica, farol ligado, aquecimento conforme necessário, freios checados,
e cintos ajustados. Então a gente vai tirando o motor aqui para quê? Para encaixar o voo planado, certo? O voo planado é 70 milhas sem motor, porém a gente tem que ver assim, vai chegar na pista, não vai? Também é uma coisa que pega muito aluno no começo do toque remetida, é isso, será que chega com esse voo planado aí? É, lá na pane, o cara escolhe aquele campo lá para o avião pousar, ele também tem que falar para o instrutor, ah, vai chegar, não vai chegar, vou ter que escolher um campo mais perto. Lá na pane, o cara já vai ter toda essa noção de voo planado, será que vai chegar, não vai chegar? Ó, vou tirar o motor aqui, beleza? Um segredo aqui, ó, como é que eu sei que vai chegar na pista? Tá vendo onde o spinner do avião está apontando? O spinner dele tá apontando lá para o número 1-3 lá, não tá? É lá que a gente vai quebrar o planeio. Aí ó, vem aqui, quebrou o planeio, ó, aqui a gente usa os conhecimentos lá do stall, ó, vem estolando, tá vendo, ó, stallzinho, tá vendo? Stallzinho com motor, né, lembra lá? Exatamente, vou ter que voltar aqui. Carro agora? Tá com um monte de virada aqui. Todo mundo faz isso, todo mundo faz isso, de boa. Ah, velho. Pagar uma dessa. Né? Todo mundo faz isso nas primeiras horas. Não ia ser diferente, eu ia ter que pagar uma dessa. Bem, galera, é isso aí. A gente acabou de pousar aqui, né, Marcelão? Isso aí. Curtiu? Opa, top demais. É, recomendo, hein? Recomenda. A todos os inscritos do canal, hein? Vem fazer um voo de incentivo aí. Verdade. Se você tem vontade de voar, ó. Você tem vontade? Você tem vontade de conhecer, saber como é que é o curso, né? Igual hoje a gente fez as manobras e tudo mais. Então, só dá um pulo aí. O link do Instagram do Aeroclube tá aí, o primeiro da descrição. Clica, manda um direct lá pedindo mais informações. E é nóis, cara, né? Isso aí. Ó, tem camiseta nova e é isso, boné. Daqui a pouco eu vou mostrar. Aí, galera, olha o tanto de encomenda que tem, ó. Só boné, isso aqui é só de um dia, beleza? Aí, galera, olha o bichão aqui, ó. Olha esse do Air Tractor, cara. Nossa, tá muito legal, cara. Muito legal mesmo ter o Air Tractor aqui. Aí tem esse aqui, ó, do Ipanemão, tudo nivelado, ó. Show de bola, hein? E as camisetas novas aí dessa aeronave muito top, que é o Cessna 180, né? Bem, galera, então é isso aí. Pro vídeo de hoje é só. Espero que vocês tenham gostado aí, quem tá querendo começar o curso e tudo mais. Não esquece de deixar o like aí, ajuda demais. O último vídeo foi muito legal. Me sigam aí nas redes sociais, tá aparecendo aqui embaixo. O link do Instagram tá tudo aqui na descrição. Link da lojinha também, não se esqueça. Se você quiser comprar boné, camiseta, é só entrar lá. Ó, essa camiseta aqui tá muito show de bola, vocês viram no vídeo aí. E é isso, mano. Bons ventos a todos, falou, eu fui e até a próxima.